Para o homem do momento, a razão por estarmos aqui. Senador Hamilton Hill. Essa é para você. Obrigado, pode passar. Estou aqui para dar os parabéns ao senador. Por favor, o que quer de mim? Você sabe quem eu sou? Eu sou Hamilton Hill. Eu posso conseguir o que quiser. Qualquer coisa. Isso mesmo. Eu sou o exterminador agora. Episódio 1. O Exterminador. Uma cena macabra aconteceu hoje na celebração de reeleição de Hamilton Hill. A polícia de Gladhaven está investigando o caso. Fontes internas desconfiam que esse trabalho pode ser obra de um terrorista internacional conhecido apenas como Exterminador. Vesterfield. Isso é hipocrisia, senhoras e senhores. A Liga da Justiça está aqui para defender a honra, a verdade e a justiça dos americanos, mas onde estavam hoje à noite, quando o senador foi assassinado? Onde estava o Batman? Onde estava o Superman? O homem que pode ouvir tudo e resolver no segundo. Não é estranho não sabermos justamente esta noite? Oráculo, reproduzir. Retroceder. Reconhecimento facial. William Wintergreen. Te peguei.
William Wintergreen. Nada fácil de encontrar, hein? Sei que você trabalha pro Exterminador, então vamos facilitar as coisas. Você me fala onde ele tá, que eu te deixo embora. Do que é que você tá falando? Eu não faço ideia de quem seja esse cara. Nossa, vamos mesmo ter que brincar? Tudo bem. Você é maluco. Você pegou o cara errado. Willy, eu não quero fazer isso. Eu sei que você também não quer que eu faça. Então, cara, facilita as coisas. E me fala logo onde ele está. Eu não sei. Ok. Meu Deus. Eu não sei. Eu não faço ideia. Ainda tem 9 dedos antes que as coisas fiquem sérias. Tá legal. Eu falo. O Salão Iceberg. Ele tá indo pra Gotham? Está. Sim, sacou? Quem é o alvo? Isso é tudo que eu sei. Cara, os meus dedos... Calma aí, bebê, que eu ainda nem toquei direito. Aqui, deixa eu dar uma olhada. Não!